Hoje a gente veio de moto. Cadê o buço de capacete? Já preparado? Tem que ser maluco. Vem de moto, custam no meio do mato. Em dois, com duas mochilas. Tem que ser dois. Tá bom, tá gostoso. É, cara dele, né, pessoal? A moto vem. Moto vem. E aí pessoal, tudo bem? Já vou avisar, tá ventando bastante aqui, tá? Então já peço desculpa pelo áudio. Hoje a gente vai fazer uma pesquisa numas mangueiras que nós encontramos numa estrada aqui. É paralela àquela fazenda de escravos, tá bom? É outra fazenda, mas eu não sei falar pra você o histórico dessa outra fazenda, tá? Tá liberado aqui. E nós achamos uma mangueira, uma árvore morta aqui. A gente vai dar uma olhada embaixo para ver se acha alguma coisa legal. Quem sabe, né? Beleza, então? Então já sabe, dá aquela força pro velhinho. Se inscreve, compartilha nossos vídeos nas suas redes sociais. E dá seu like ou dislike, que é um direito de cada um, né? Mas não esquece, no comentário, que ele é muito importante pra gente. Beleza? Pessoal, vídeo com certeza vai estar com vento aqui, eu peço desculpa, mas a brincadeira tem que continuar, beleza? Vamos nessa então. Vamos ver se está próximo. Não pegou a luva, né? Não. Cavar. Vamos ver o que que é. Achei, ó. Patinha da escola. Acho que é da escola. Sem problema. Vamos continuar olhando embaixo da mangueira aqui. A pesquisa vai ser hoje aqui. A gente achou um outro pé de mangueira. Já está com os frutos, já. Vou ver se eu acho uma. Vou ali, ó. Vamos ver se eu consigo achar ela. O fruto. Ó, o fruto ali, ó. Já tá dando fruto já. Mais um achadinho aqui. É uma. Uma alça de alumínio, pelo que eu tô vendo. É um alumínio. Acabou. Vamos continuar a brincadeira. Vamos ver se não acha nossa botija hoje. Pessoal, o sinal pode variar. Vocês sabem disso, ó. Tá dando sinal de lácteo, mas pode não ser. Vai depender, depende muito da profundidade que o objeto se encontra, tá? Quando ele tá chegando perto, o aparelho dá um sinal mais preciso. Opa, parece que eu já vi aqui. Aí, uma fiera lacra. Pode ser que dê outro sinal com o restinho dele. Olha pessoal, tá carregado de manga. Tá verde então, as folhas, ó. Mas se vocês verem, ó. Legal, né? Acho mais um sinalzinho ali, ó. Mais um sinal aqui, não deve ser. Eu acho que é lacre de novo. Deu 13, ainda? Aí, ó. Falei, ó. Entre 12 e 13 é lacre, gente. Aqui. Sinal entre 16 e 17. Vamos olhar. Quando você estiver embaixo de árvore, vocês não tenham a preguiça de cavar. Vamos ver se a gente dá sorte.
Esse local aqui é muito antigo. Faltou o sinal. Entre 15 a 16. Pode ser uma latinha. Mas como está embaixo de uma raiz, dá para entender que é mais velho. Aí, ó, embaixo dessa raiz, ó. Então, seja o que for que esteja aqui, de valor ou sem valor, com certeza está aqui há bastante tempo, porque tem uma raiz em cima. Achei. Peraí que eu achei uma... O que é isso? Não sei o que que é. A princípio eu achei que era aqueles lacres que se colocam em hidrante, mas o que estaria fazendo aqui? Tá dando entre 15 a 17. Interessante, não sei falar o que que é não. Parece um lacre de hidrante, mas seja o que for, é bem velho, porque estava embaixo da raiz. Tá com o ferro ligado? Acabei de ligar. É, porque... Achei. Sim. Parece que é um prego centenário. Bem na raiz da mangueira, bem no finalzinho aqui. Vamos ver. Vai, Raquel. Nossa. Tem uma abertura entre as raízes, ó. Aqui é uma. Ali é outra, tá vendo? A raiz cobriu. Seja o que for, a raiz cobriu, justamente. Foi, eu tirei, acabei de tirar. Vamos ver. Deve ser um preguinho, alguma coisa. Não consigo ver. Olha a mufa no negocinho. Aí ali, ó. Uma pontinha de metal. Não tá com cara de ser prego, não. Não. Tava bem aqui, ó. 10, 9, 11. Vamos cavar que faz parte do hobby. Tão velho que ele é. Ele tá apodrecendo, então mudou o ID dele, porque geralmente é 12, 13. Como ele tá apodrecendo, passa ele na parede. Olha lá, tá dando 5 ou 6. Tá apodrecendo, mudou o ID, viu? Essa eu não sabia, não. Tá fundo? Tá dando 19, menos 1, 19, menos 1. Pode ser uma ferramenta. Cada liga, vamos ver. Tem bastante. Estamos próximo aqui, ó. Achei. É um material grande, ó. Ó. Tá vendo? Um canto, sei lá. Ó. Será que é uma ferramenta? Será que eu acertei? Ó. Deixa eu ver aqui, cuidado aí. Quebrei um pedaço. Bem podre. Podre mesmo. Mas a gente vai tirar, tá bom, gente? Tirei. Adivinha o que é?
Uma enxada. Aí, pessoal, mais uma enxada para coleção. Aproveita bem. Será que é velha? Show! Gosto muito de achar enxada. Pessoal. Imagine a idade disso. Bem antiga, né? Tapar o buraco, vamos continuar. Mais um sinalzinho aqui, pessoal. Eu acho que é lacra. Mas eu posso estar enganado. Vamos ver. Ali, já achou. Achou. Um lacra mesmo. É ele mesmo. Vamos ver quanto tá dando no aparelho. 11, 12. E mudou. Eu acho que mudou por causa que mudou, ele... Mudou, pode ser uma latinha antiga. É. E tem as latinhas que ela tem alumínio e tem material ferroso junto. É bem velho. Outra ferramenta? Não. Pode ser alguma coisa de cobre. Hã? Pode ser alguma coisa de cobre, né? 19, pode ser cobre. Vamos ver. Outra latinha daquelas pré-históricas. Do lado o cocôzão de novo, ó. Vamos ver o que possa ser. Moeda. É 5 centavos, mas tá valendo, uma moedinha. Sinalzinho 24 aqui, vamos ver o que pode ser assim. Uma hora dá menos 3. Tem bastante minério na terra, tá? Olha a moeda. Moedinha. 5 centavos. Tem mais aqui, parece? Não, não é. Aqui, ó. Mais. Mais. Aí, né? Mais? Ah. Nossa. Mais vinho. Espaço de mangueira, batata. Vamos ver se tem mais. O pessoal vem enterrar moeda aqui. A gente agradece. Antes eu ficava bem emocionado quando eu achava moeda, mas eu já achei tanta moeda assim. Que a gente acostumou. Que eu já até acostumei já. Queria achar uma antiga. Eu queria achar uma botija. Parece que... Vamos ver se tem mais sinal aqui. Tá com sinal ainda. Ó, um sinal 39, ó. Esse sinal é promissor, ó. Tá bom. Vê? Esse sinal, sim, pode ser uma moeda das antigas. Vai com a cavana aqui. Opa. Caco. Caco de vidro. Senão tem alguma coisa aqui. Passando o aparelho pra ver. Esse é o menos 3. É um prego. Tem mais lá, não. 20. 19, 20. E aqui tá o ferro, ó. Tá aqui, ó. Pessoal, vou continuar cavando, porque já achei moeda nesse local. Pode ser que seja outra coisa legal, como pode ser um... Sei lá. O que é isso?
Não sei o que é. É um ferro. Vê lá na parede. Veja aí. -3, -3. Mudou pra 20? Não. Vai, às vezes vai 21. Mas tá no -5, é -4. Olha lá, 21. Olha lá, 20. É um ferro e a liga do ferro que tá pegando. Carbono, né? Olha lá. Pegou carbono. Pelo menos tá decifrado, ó. O sinal sumiu. Era ele. Sinal bonito, hein? Mas pode ser alguma liga. É. Alguma liga de algum ferro. Nossa, 37, 39. Ó. Você olha assim, você pensa que é moeda, ó. É a liga. Sinal de... Mas pode ser a liga de algum metal, alguma coisa. Que mais manda? Tá dando 35 ainda. Eu tirei. Mas o que é que tá dando tudo isso? Tirei, mas vamos ver aqui. Acho que eu tirei. Pinpointer não pega, né? Não. Pegou. Ó, olha aqui, olha aqui. Ah, amor. Nossa, mas a moeda deu isso? Mas peraí, pode ser antiga. Ai, fala que é antiga, vai. Ah, é antiga. É? É. Antiga. Nossa. 20 centavos de 1949. Nossa. Achamos! Show! Quanto deu no aparelho? Não, daqui. Ela é de cobre, tá? Certeza, porque ela tá oscilando, ó. Quanto tá dando aí? 19, 20, 20. 19, 20. 19, geralmente, é cobre. Ó, aí é de cobre mesmo. Ah, gostei, hein? Achou uma moedinha. De 1946? Eu sei que é um homem barbudo. Lembra o seu avô. Depois a gente vai ver. Agora incentivou, hein? É fundador Barbosa. Fundador Barbosa? Eu não sei se é fundador, mas eu sei que tá Barbosa. E ela é de cobre, né? É. Show. Olha, parece que ela tá intacta, né? É, moeda de cobre. Vamos ver se tem mais. Eu falo, esses lugares antigos, é show de bola. Aqui. Nossa, eu filmando, pensei que tava filmando a moeda. Coisa que não tá filmando, tá dizendo? Não, eu tava filmando, mas eu vendo a moeda e a moeda tava fora da minha mão. Tá fora da câmera, entendeu? Ô, pessoal, ó, foi mal. Ó, outro sinal aqui, ó. Tá escrito Brasil. Focar aqui. Ah, deixa eu arrumar. Porque essa luva aqui atrapalha. Ó, legal, show, né? Show, né? Ó, o sinal 2019 aqui de novo, ó. Tomara que tenha mais dessas moedinhas. Tomara que seja, né? Vamos lá. Tá aqui, ó. Essa região. Aqui. Tirar de perto, porque eu sempre deixo ele perto e ele fica fazendo barulho. Aí o pessoal pergunta pra mim. Por que fica fazendo porque barulho? Porque fica fazendo barulho. E a culpa é minha, não é do aparelho. Eu deixo ele perto do enxadão. Aí não dá, né? Tem que saber. Culpa minha. Você viu? Quando é um material bom, ele tira e não muda a liga dele, né? Não muda. A liga não tá, ó. Então, ele tá... É igualzinho. Ó, saiu daqui, ó. Vamos lá, pessoal. Muita calma nessa hora. Sem pressa. Se não der, ela vai na pazinha. Ó, mineralização. Ó, tá sofrendo, ó.
Liguei encostado. A horta. Pessoal, olha o que a gente achou aqui. Ih, que da hora. Oi. Ó, veio até com a argola. Aí. Uma chave. Olha que legal. Quanto tá dando na parede? Parece que é um material. Eu não sei que material que é, ó. Tá descascando, tá vendo? Nossa, é muito velho. Muito, muito velho mesmo. Show, legal, gostei. Né, adoro achar essas coisas. Estamos melhorando. Estamos melhorando nossas pesquisas. Achamos alumínios, depois achamos umas moedinhas. É, achamos uma moeda. Agora aqui, achamos, né, uma moeda antiga, agora uma chave antiga. 14 e 13 aqui, ó. Do lado da onde a gente achou a moeda. Aqui nós achamos a chave, né? É, aqui a gente achou a moeda. Aqui a moeda. A chave. A chave. E tem um outro aqui, ó. Tá dando um sinalzinho 15, 14, ó. Tá bem fungo, tá? A gente vai. Tirei. Ok, isso. Esse eu não sei falar o que que é, hein? Eu acredito que deve ser o que quebrei, ó. Tem umas pontas. Parece uma, é uma argola? É. Com umas pontas. Não é aquelas argolas usadas por escravo? Que era uma fazenda de escravo? Acho que não é, não? Não sei. Não sei. Ó, pessoal. Tem bastante coisa antiga aqui. E essa argola? E essa argola aí estranha aqui. Então, sabe, se vocês souberem, fala nos comentários. Vamos continuar aqui que mostrou a árvore para eles. Embaixo gente, dessa árvore. A gente tá... Essa árvore está morrendo. É, vamos pesquisar ali no toco, ali no pé dela, ali, saber se não tem nada. Mais um sinal aqui. Tá tendo muito sinal, um para frente do outro. Ó, outro sinal aqui agora, ó, um pouquinho mais para cima, ó. Tem muito material embaixo dessa árvore, né? Fomos atrás da mangueira, no fim, não era na mangueira que nós achamos o sinal. Agora é um lac. Ah, um lac. Não tem problema. Vamos ver se tem mais alguma coisa. Pessoal. Tem um sinal fininho. Entendeu, galera? Essa bobininha é pro Vanquish. Ela é muito precisa, tá? É difícil de trabalhar com ela, mas depois que você pega o jeito, você não consegue nem se adaptar à bobina grande. Tão sensível que ela é. Ela pega a coisinha minúscula. Ó, ela pega sinalzinho, cisco. Sinal. Sinal de 20 a 23. Ó, muito fundo, ó. Seja o que for, tá bem fundo. A gente vai cavar um pouco aqui e vamos medir de novo. Vamos passar o aparelho de novo. Vamos ver o que é. Nem imagino que seja isso aqui. Não, mano. Não sei o que é. Vamos ver se eu consigo identificar. Ah, tá com terra grudada. Mais material velho, largado pelos antigos aqui, mas ainda não consegui identificar o que que é. Vamos ver no ID quanto tá dando. Olha, eu não sei falar o que. Veja lá. Não sei. Veja aí, mostra. Vinte e um. Peraí que eu tô do lado. Vamos ver aqui. Era ele mesmo. Era ele. A gente achou um sinal ferroso embaixo de uma raiz. Vamos ver. Ainda não consegui identificar. Mais um segredo que eu não sei explicar o que que é. Aqui, ó. Ó, vou mostrar pra você aí, ó.
Ah, que pena. Eu achei que era antiga. Ou não é? Ah. Não é antiga. Colocaram aqui. Não, não é. Não é antiga. Não. Ai. Não consigo ver a data. É. Acho que é 10 centavos. 2005, acho. Olha lá. Vamos ver. É, 2005. Vamos ver. Ó. Vamos ver o que é, pessoal. Olha lá. Uma moeda. Ó. É antigo, parece. Ah. Não é? Não? Não é. Não é. Ah, não é. Não dá pra ver a data, mas não é não. Não, não é. É, mostra, pessoal. Que moeda aqui. Vento. Ah, pessoal, o vento tá bravo aqui, hein? Aqui, ó. Show? O que é? Ah, nossa. Nossa tampinha. Tá escrito 1,99 na tampinha. É. Tampinha. O sinal fica oscilando, ó. Então quando começar a oscilar, ó. Olha lá. 9. É um material bem misturado, tá? Uma tampinha. Mas vamos continuar olhando aqui. Pessoal, pra variar, a minha filmadora acabou a bateria, então eu tô com a câmera de ação aqui. A gente vai parar o vídeo hoje, vou mostrar pra vocês. O local é esse aqui, ó, maravilhoso. O vento tá muito forte, final de tarde, tá? Então a gente vai voltar aqui um outro dia. Talvez até no próximo vídeo a gente já volta, tá bom? Então vamos pros achados? Achamos umas coisas legais hoje, hein, cara? Achamos umas moedas de início aqui, ó. Que o pessoal enterra, né? Essa daqui pegou a gente de surpresa. Uma moeda de cobre de 20 cruzeiros de... Eu não sei te falar se é 46 ou 49, tá? E eu não consegui identificar ainda. Vou ter que limpar ela pra mim ver aqui. Achamos esse material aqui. E dava para entender que é aqueles lacres de hidrante, sabe? Mas material bem pesado. Eu acredito que seja um chumbo, tá bom? Não sei o que é. Chave antiga. É, inchada. Essa daqui que não deu tempo de mostrar para vocês, que a bateria estava fraca. Alguns metais aqui. Esse material circular aqui que eu não sei o que é. E alguns lacres. Beleza? Vidinho simples de hoje. Espero que goste. Como sempre, o detectorismo tem que vir em primeiro lugar, tá? Os achados em segundo. Pra mim, isso daqui não tem preço. Foi muito legal. Foram 3 horas agradáveis aqui nesse local. Beleza? Então, pra você aí que tá acompanhando aí, não se esquece, né? Se inscreve, compartilha nossos vídeos nas suas redes sociais. Dá o seu like ou dislike, que é um direito seu, né, de cada um. Mas não esquece de postar no comentário se a gente está mandando bem ou não, para a gente melhorar ou consertar. Ok, pessoal? Então, até o próximo vídeo. Fica com Deus e fui!